Mas aí eu tenho que gravar pra minha mãe não falar que eu tenho tempo só pra fim de vídeo. Agora, tecnicamente, aqui, é muito jogador, pra ficar mais legal. Tecnicamente, aqui eu tô sendo de boa, tem umas casas ali pra fazer, tá vendo? Não posso tirar essa galera da carro ali. Galera, agora eu vou ler pra vocês agora. Tecnicamente, isso tá
eu vi um carro por aqui. Que tá jogando de esquerda. Nossa, se eu fosse gravado, eu daria ali em cima. Ali, ó. Ali em cima, eu tá com o carro brilhante. Vou tentar chegar lá. Ah, daqui. Vai lá, o recreio acabou, agora eu vou ter que parar. Porque entrar gravando tudo.